Pessoal do meu canal, do seu canal, do nosso canal. Hoje eu vou ser mais um vídeo. O vídeo de hoje é um vlog da fogueira de São João. Então eu vou mostrar meu look. Tô com essa blusinha, essa saia e essa sandália. E tem short por baixo. Tô só com um batonzinho e uma trança do lado. Aqui tá minha irmã. Fala pro pessoal. Tá com blusa xadrez, né? Eu vou comer canjica. Vou assistir um pouquinho. Já, já. Milho assado. Milho assado. Vamos soltar a chuvinha. Com força, Lu, com força, Lu. Bota com força. Sim, com força, com força. Eita, vai com força, Lu. Vai com força, Lu. Dá com o olho, Lu. Vai falar pra me tomar ela. Bota, Lu. Bota, Lu. Ah, acabou. Brincar. Eu quero brincar. Vamos pra próxima. Vai deixar ela Bota girar com força, primeiro. Lu. Bota com força. Com força, Lu. Eita, Lu, rodando. Bota com força. Na lona. Ah, não sei de nós. Roda, Lu, senão vai Roda, Lu. passar. Aí. Cadê a da outra? Roda, Lu. Tá. Roda, Lu. Ela queima já o pé, levanta pra cima. Coloca aqui, mãe. Tá focado. Foi ter engraçada toda a toda. Toma, Lu. Roda, Lu. Bota com força, Lu. Não. Daqui um pouco faltando um peitão. Toma, Lu. Eita, esse peito não. Bota ele no chão, Lu. Vou cair. Eita. Vai, Lu. Fazer logo vocês. Bate, Lu, com força, Lu. Oxe, os galões não prestam nenhum. Tá bem, Acabou já. É um pouquinho de nada que tem. É, por R$1. Se eu soltar, ainda estamos saindo fogo, o negocinho. Jogar. Tá, vai. tá. Sabe
linda demais. Pia pra aí. Vai, Lô, ainda tem um. Já soltamos. Eu não filmei tudo, né? Mas já já a gente vai soltar o resto. Tá, gente? Espera um pouquinho. Olha, gente. Vamos assistir. Os homens não incomodem os hóspedes. Todos aqui nesse hotel querem a solução desse crime. Sim. Pega, pega. Vamos dar uma passeadinha. Bora, mundista.